Bom dia, meninos e meninas, espero que esteja tudo bem com vocês. Por cá vamos bem, graças a Deus. Se ouvirem algum som, é do vizinho que está a fazer obras e da minha filha que está a tocar clarinete. Então, hoje é domingo, como eu já disse, está muito bom, está muito sol, a temperatura está muito boa, mas logo à tarde vai haver um desfile de carnaval. Não é que eu goste muito do carnaval, mas respeito as pessoas que gostam, mas mesmo assim a minha filha vai seguir no desfile e vai ver se consigo filmar alguma coisa e depois eu mostro para vocês o desfile, se eu conseguir e se o YouTube não penalizar. Então hoje vou fazer uma receitinha, vai ser um lombo de porco que eu tenho ali com batata assada e sei que toda a gente sabe fazer, mas cada uma tem o seu toque e eu vou mostrar como é que eu faço o meu. Vou começar então por colocar aqui uns bocadinhos de alho aqui dentro. Sim. Acompanhado com o nosso cafezinho, à saúde de vocês todos, assim seja. Colocar aqui a nossa mistura de ervinhas aromáticas. Colocar aqui o olho creme. Sim, aqui. Aqui vou colocar um bocadinho de calda de pimenta. E depois eu vou misturar tudo, porque eu vou colocar depois também aqui as batatas. Vou só barrar aqui a carne com este tempero. Pronto, agora vou colocar aqui as batatas. Ai, o sol já está lembrando aqui o verão, porque isto aqui faz frio, mas o problema é a umidade entre os ossos. Sim, agora eu vou colocar o resto dos temperos e depois eu vou misturar isso tudo. Assim, vocês que me desculpem de algum barulho, mas aqui fica os nossos vizinhos, fica, tem a janela aberta e depois gifo-se tudo, a pimenta, sim, a polpa de tomate. E vamos misturar tudo. Okay. Ah, colocar aqui azeite. Não podia faltar, não é? E agora vamos misturar tudo. Esfregar aqui bem essa carne. Aqui
aqui essas batatas para elas ficarem bem gostosas com esse tempero todo, com essa cebolinha aqui de baixo. Se tiverem cenouras, coloco, também fica muito bem. Um bocadinho de pimentão. Fica muito gostoso aqui. Pronto, vou colocar esta parte da gordura para baixo. E vai ficar assim, bem aberta assim. Vou só colocar aqui um bocadinho de água de volta. Para ajudar a batata a cozer. Não é mesmo. Só um bocadinho. Quem quiser punha também vem. E agora vou colocar umas pedrinhas de sal aqui por cima da batata e vou terminar a mexer tudo. Aqui assim, ó. Uma vez que a carne já está bem temperada de ontem, só meter aqui. Pronto. Agora é levar ao forno uma hora, 45 minutos para que fique bem assado. Ok? Ó, ficou assim. Quando estiver pronto, depois eu mostro a vocês como fica. Ok? Até já. Ah, não esquecendo o nosso café que eu vou beber já pela saúde de nós todos. Assim, Deus abençoe. E até já. E assim fica a nossa carne assada. Ainda está a sair fumo, estão a ver? Eu já cortei aqui as fatias, está bem cozido por dentro. Coloquei um bocadinho de molho que ainda tenho aqui e coloquei aqui por dentro. Ela está muito suculenta, muito tenrinha. Eu espero que tenham gostado demais esta receita. Não deixem de dar um gosto aí, inscrevam-se no canal, compartilhem com a família. Quero agradecer a todos, muitos beijinhos a vocês todos. Por fazerem parte aqui da nossa família, do nosso canal. Muitos beijinhos e até outro vídeo.